Vem comigo que tem parceria do telespectador, você participa do Balanço Geral através do DDD 33 99 111 1443. A sua mensagem aparece ali no telão. Boa tarde, Nico. Sou Luciné do bairro Altinópolis. Gosto muito do seu programa, o melhor jornal. Vocês são nota mil. Manda um abraço para minha filha Thália ou Thalia, né? Gostaria muito de conhecê-lo pessoalmente. Um abraço. Que isso, Luciné? Te não aponto lá direto? O quê? Você gostaria de me conhecer também? Direto, eu tô lá no Tinopão, comi um dia desse, ali na Monia, perto da igreja Santana. Santana, né? É, não tem um pastelzão de feira lá, um caldo de cana? Ali é tradicional, né? Tem um mexidão bom também ali. É, eu vou, a gente vai se encontrar aí, Luciné. Tinopão é, só tem gente nossa. Aí, comeu tudo, quase tudo. Tem mais duas colherinhas ali. Boa tarde, Nico. Eu sou Maria Moura. Moro no Jardim do Trevo. Manda um abraço para todos que moram no Jardim do Trevo. O Trevo, querido. Um beijo. Vamos mandar um balança lá pro Trevo. Ó. Balança, Trevo. Um beijo. Maria Moura. É, Maria. Você tem quase meu sobrenome aí, hein? Nossa, Deus do céu. É o quê? Uma lasanha? Não, é aquela batata assada com não sei o quê, não sei o quê? Com creme de não sei o quê, que é molho. E aqui é do jeito que eu gosto. Contra a coxa é comigo mesmo assado daquele jeito. Melhor do mundo, o arrozinho. Nosso Deus. Vamos lá. Boa tarde, Nico. Manda um alô para nós aqui em Timóteo. Desejo uma ótima tarde para todos os meus amigos e para vocês também. Nico. Oi. Bora almoçar? Ah, bora. Quem vai me levar? Me leva junto com você. Me leva junto com você. Hã? Eu não, vou levar vocês. Vocês só pagam gasolina, gente. Carro não gasta só gasolina, não. Gasolina, suspensão, freio, óleo, diário do motorista, minha mão machucada, tem que ficar virando volante pra lá e pra cá. Eu vou, essa comida aí eu aceito. Não precisa fazer mais nada, só um suco de limão bem gelado. Ah. Essa comida não precisa de feijão, não, Bebiano. Você tá dando recado do Gabigol aí? Pois é, mas o Gabigol... Ô, Gabigol, vai ter um dia na sua vida que você vai ter que comer sem feijão, rapaz. Parece que não serviu o exército. Eles podiam ter segurado ele lá no exército pra ir comer naquela cumbuca que eles vão com a sopa lá, Lamonier. Esse pé de frango sem cortar a unha, ele tinha que ter passado lá. Aí o Nilson ficou lá, caricinha nele. Dona Maurília. Maurília, né? É. O Chiquito apelido. Próxima. A eles aí, ó. Boa tarde, Nico. Sou Júlio César, de Governador Valadares, do bairro Altinópolis. Altinopão aí, ó, marcando presença. Manda um abraço pros meus filhos, Ana Gabriela e Júlio Gabriel. Todos são ligados no BG. Um beijo pra eles. Beijo pra vocês, crianças lindas. Tava indo pra um rolé, né? Boa tarde, Nico. Boa tarde, por favor. Manda um alô para a Ivone e para a Eliossi, né? Ou Eliossi. É horrível, toma um susto quando não tem acento, rapaz. Em Itaipé, Itaipé, o Dantas, um beijo pra... É, Dantas, se eu estiver falando esses nomes errados aqui, hein, Dantas? É, Dantas. Próxima. Boa tarde, Nico. Boa tarde, eu sou o Marinete do bairro Palmeiras. O programa de vocês é nota mil. Aí, Marinete, simples e objetiva. Próxima. Que homem. Não, isso é pra provar, Lamonia, que eu pentei o cabelo diferente vários dias. Você fala que não aqui, ó. Que homem. Hein, Bebiano? O que o senhor disse, diretor? Aham. Uhum. Isso. Aí ele disse que me acha bonito assim também. Eu fico... Boa tarde, Nico. Não, Bebiano, pode achar a pessoa bonita. Não tem problema não, rapaz. O problema é o que eu faço com esse elogio seu. Pode ficar tranquilo. Boa tarde, Nico. Sou o Kaique. Moro no bairro Jardim Pen, Governador Valadares. Nico, oi! Manda um abraço pra mim. Vou mandar agora o Kaique. Vamos balançar lá pro Kaique. Balança, Kaique. Pra minha mãe André, dona André, e para meu pai Josinei. Estamos ligados no melhor apresentador. Olha lá. E no melhor programa do universo. Do universo. Nico, você nota 1 milhão. Subiu a cotação. Eu fico aqui... Ele disse que é a última mensagem? Eu fico aqui esbasbacado. É como o Narciso olhando para o espelho, contemplando a própria beleza.
Enquanto essa foto aí estiver, diretor, eu ficarei aqui olhando e pensando assim, gente, que homem. Dona Iracema deve ficar feliz vendo esse homem lá, né? Que homem, né?